isso é diferente de tudo que já encontramos. Nem mesmo Urdak tinha leituras como essas. Não é nenhum cristal, é uma nave. Captei o sinal da localização do portão de Divum. Você possui a chave para o portão de Divum. Vou marcar seu local.
Esse é o único caminho para a parte mais antiga do inferno. O Senhor da Escuridão estará te esperando. Aparição do Doomslayer confirmada. Salvem e saiam dos locais de trabalho.